mais um, pessoal, mais um, ó. Meu parceiro de pesca nem chegou, já peguei dois curimbatá, velho. Aí, gente, ó. Mais um curimba. Olha que bonito. Acho que menos de meia hora de pesca, já peguei, perdi um curimba e capturei dois. Olha que bonito. Bonito curimba, ó. Lembra que eu falei no começo do programa sobre a boquinha dele? É isso aqui, ó. Ó a boquinha dele, ó. A ventosa, ó. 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 Olha a boquinha. Vamos soltar ele dentro do saco de peixe aqui. Mais um, pessoal. Mais um.